pessoal, tudo bem? Hoje no nosso vídeo de domingo eu tinha planejado trazer pra vocês um passo a passo com receita caseira, mas aqui na minha cidade tá chovendo muito e ia ficar muito ruim assim pra gravar o vídeo pra vocês da maneira que eu queria, que era mostrando passo a passo e tal. E aí eu vou trazer um outro vídeo pra vocês, né, um próximo vídeo com essa receitinha caseira. Então eu aproveitei pra gravar, né, no vídeo de hoje, um assunto que vocês me pediram muito, já faz bastante tempo em muitos vídeos, muitas pessoas comentam, que é sobre shampoo e condicionador. Então hoje eu separei pra vocês aqui todos os kits de shampoo e condicionador que eu tenho atualmente aqui na cidade de Russas, porque ainda tem alguns produtos em Beberibe e são os que eu mais tô utilizando assim no momento. Eu sempre faço um rodízio e tento utilizar tudo, até porque é pra não deixar vencer, né, os produtinhos. Então é isso que eu vou mostrar hoje pra vocês, todos os meus kits de shampoo e condicionador, e vou classificar cada um nas determinadas etapas do cronograma capilar. Então eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, e se você gostar de vídeo assim, de vídeo com esse conteúdo, deixe seu like aqui embaixo, se inscreve no canal e vamos lá pro vídeo. Então, pra começar, deixa eu só contar aqui que eu acabei esquecendo de contar, mas são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 kits de shampoo e condicionador. Alguns deles, eu acredito que quase a maioria, 99%, digamos assim, que eu acho que eu só nunca mostrei um, mas o restante de todos eu já mostrei pra vocês aqui no canal, em vídeo, seja em resenha, ou em passo a passo, assim, de lavagem, eu mostrei esses kits de shampoo e condicionador. Eu tenho outros mais, mas não, eu não chego a utilizar eles sozinho, sabe? Eu só utilizo junto com máscara. Então, esse aqui que eu separei pra vocês são dos que eu tenho, que eu utilizo eles sozinhos. Ou seja, sei lá, vou lavar meu cabelo só com shampoo e condicionador, eu pego um desses kits e uso eles, porque, na minha opinião, eles fazem muito mais do que limpar e condicionar o cabelo, né, que é o básico do shampoo e condicionador. Eu sinto que eles dão um tratamento muito bom, muito potente para os fios. Então vamos lá começar. Eu vou mostrando pra vocês assim de forma aleatória e também classificando nas etapas do cronograma capilar. Muitas pessoas perguntam se precisa, né, utilizar shampoo e condicionador por etapa do cronograma. Eu já cheguei a citar isso pra vocês em alguns vídeos aqui do canal, mas na minha opinião não tem isso, tá? Não precisa usar shampoo e condicionador por etapa do cronograma. Você pode utilizar qualquer shampoo e condicionador que você tenha. Na minha opinião, o shampoo ele precisa ser limpante pra que a máscara ela consiga penetrar nos fios, e o condicionador ele precisa ser selante para garantir o selamento das cutículas. Mas na maioria das vezes o cabelo típico de nós aqui brasileiras, né, é o cabelo misto, onde a raiz ela é muito oleosa e as pontas são mais ressecadas. Então nesse caso a necessidade da raiz ela é diferente da necessidade da extensão e pontas. Sendo assim, o shampoo que você utiliza na sua raiz é um shampoo mais limpante e que não tem tanta finalidade para hidratar, e o condicionador ele precisa ser mais hidratante, mais nutritivo, para conseguir equilibrar essas diferenças da necessidade, né? Essas diferentes necessidades do cabelo, na verdade. Então, é basicamente isso. Só que muitas pessoas, às vezes, gostam de comprar, né, um shampoo e um condicionador para usar em cada etapa do cronograma, tipo um kit de hidratação, um kit de nutrição, um kit de reconstrução. Isso vai muito do gosto da pessoa, não é obrigatório, não é uma coisa que você necessariamente precisa fazer ou vai ter melhores resultados se só fizer isso, tá? Não existe isso. Eu no começo do cronograma praticamente não utilizava kits juntos. Atualmente, depois de comprar muitos produtos, receber muitos produtos, eu sempre costumo receber uma linha completa ou shampoo e condicionador da mesma linha. Então aí nesses casos eu acabo utilizando, né, os shampoos e condicionadores da mesma linha junto com a máscara, e eu sinto que realmente nesses casos o kit, o tratamento do kit, ele é muito mais potente quando utilizado em conjunto. Mas não é regra, tá? Você escolhe o que você quer utilizar, você compra da linha o que você achar melhor, e eu sempre acho melhor a máscara de tratamento. Na minha opinião, ela vai dar muito mais resultado do que um kit de shampoo e condicionador, sabe? Mas para o caso do meu cabelo, que é um cabelo que atualmente já tá muito tratado, já tá muito saudável, eu não sinto mais tanta necessidade de fazer as etapas do cronograma. E aí, eu sempre gosto de ter shampoos e condicionadores que sejam bons e que funcionem muito bem sozinhos para me dar o tratamento que eu preciso. Então, esses shampoos e condicionadores que eu uso, alguns deles, né, todos eles, na verdade, têm ativos das etapas do cronograma. E aí você pode muito bem, se o seu cabelo já estiver saudável ou tratado, fazer um cronograma, digamos que só com shampoo e condicionador das etapas. É o que eu normalmente faço. Eu vou usando shampoos e condicionadores que eu gosto do efeito, que dão resultado no meu cabelo, tá? Se vocês quiserem, eu posso abordar isso em outro vídeo sobre cronograma de manutenção. Me deixem aqui nos comentários para eu saber, que aí eu faço um vídeo mais específico sobre isso pra vocês. Bom, então vamos lá, né, começar
começar com os produtinhos. Eu vou começar mostrando esse kit aqui, que é o kit Nativa Spa Quinoa da Boticário, né, o Boticário, na verdade. Eu já resenhei esses produtinhos aqui no canal já tem bastante tempo, se eu não me engano foi outubro ou novembro. E essa linha aqui, ela é voltada pra força e nutrição. É uma linha em Corpa Fios. A quinoa é muito, assim, nutritiva, mas tem essa pegada reconstrutora, regenera a fibra capilar. Então esse kit aqui, ele se encaixaria na etapa de nutrição e de reconstrução também do cronograma. Essa pegada que eu sinto, cabelo encorpado e muito alinhado, tá? É um kit que até se você utilizar demais, pode acabar pesando no seu cabelo. Tipo, no meu cabelo, eu não gosto de usar sempre, eu uso às vezes. E atualmente, como o meu shampoo, né, que é o que eu uso mais, já tá bem no finzinho, eu tô utilizando às vezes esse condicionador como pré-shampoo. Já dei essa dica pra vocês, né? Ele é bem potente usando sozinho e como pré-shampoo tem sido maravilhoso. Inclusive, ontem, quando eu lavei meu cabelo, eu apliquei ele como pré-shampoo nas minhas pontas e lavei com o kit dos... que eu vou já mostrar pra vocês, né, dos que tem aqui, mas eu lavei só com shampoo e condicionador. Dos que eu tenho aqui, esse aqui é um dos mais caros, não é o mais caro, vou mostrar outro que é bem mais caro, mas é um dos mais caros. Se eu não me engano, eu paguei R$67 nesses dois, tá? Então seria etapa Nutri Reconstrução do cronograma. Vou logo mostrar desse lado aqui que fica mais fácil, e depois eu mostro os que estão do outro lado. Agora, esse kitzinho aqui da Monange, que é super famosinho. Em todos os produtos, eu pegando assim, eu percebo que eu uso muito mais o shampoo do que o condicionador. Não sei vocês, mas comigo sempre é assim, porque as minhas máscaras são todas condicionantes e eu pouco faço receita caseira, então quase nunca eu uso condicionador. Só nos kits mesmo que eu uso muito, eles dois, né, pra fazer esse passo a passo de lavagem, que os dois estão quase iguais. Mas esse aqui, ó, o shampoo já tá bem no finzinho também. E essa linha, ela é uma linha de hidratação com uma leve pegada nutritiva. Não chega a ser muito nutrição, tá? Eu lembro que tem azeite de oliva nessa, na fórmula desse kit aqui, e a máscara é uma das mais queridinhas, né, famosinhas. E esse aqui é o kit já com a nova fórmula. O condicionador, ele não é liberado, tá? Nem a máscara nova. As antigas, né, a formulação antiga, o condicionador e a máscara não tinham petrolatos, mas esses dois aqui tem, tá? E aí é um kit que eu gosto bastante, acho bem leve, bem baratinho. Sempre assim eu encontro no supermercado, acho que vale super a pena, principalmente porque o shampoo, ele limpa bastante a raiz, mesmo sendo um shampoo perolado, tá? É, de todos que eu vou mostrar aqui pra vocês, todos os shampoos, eles são perolados. É, no meu dia a dia, assim, de shampoo e condicionador, eu não uso muito shampoo transparente, só quando eu vou fazer hidratação no cabelo, tá? Então, um kitzinho pra utilizar na etapa de hidratação, que na minha opinião é um dos melhores kits pra ter, pra utilizar em todas as etapas do cronograma, sabe? Porque esse aqui não tem risco de pesar. Se você utilizar, tipo, kit de nutrição ou de reconstrução como seu kit base pra todas as etapas, provavelmente vai pesar no seu cabelo. Então, esse kit aqui é uma opção pra utilizar em todas as etapas do cronograma. Ainda da Monange, vou mostrar pra vocês um que eu nem vou falar muito, porque eu vou deixar a resenha dele aqui em cima pra vocês. Eu já resenhei esse kit recentemente aqui no canal, que é o kit Fios Mais Encorpados da Monange, que se classifica na etapa de reconstrução. É uma super bomba em Corpa Fios e é muito difícil de achar esse kit. O condicionador também é maravilhoso. Esse aqui eu não utilizo mais com tanta frequência, porque eu senti que quando eu comecei a utilizar muito, meu cabelo começou a ficar áspero, porque justamente ele não precisa de tanta reconstrução, né? Mas se você tá precisando encorpar o cio, seu cabelo precisa de reconstrução, super recomendo pra vocês, vale muito a pena. E também é na mesma faixa, bem baratinho. Esse outro da Monange, eu acho que eu cheguei a pagar talvez R$13 no kit. Eu acho que foi, esse aqui foi tipo 12 que eu peguei na promoção, e o outro eu acho que foi 15 no máximo, mais ou menos isso. Agora um kitzinho que na minha opinião é dos que eu tenho aqui, meu queridinho, que inclusive vai vencer agora em setembro, ou é setembro ou é outubro agora, eu não tô lembrando. Não, na verdade ele vence em agosto, já é agora em agosto, esse kit aqui da Cadveu, que é um kit de shampoo e condicionador super potente, que faz parte dessa linha Hair Remedy. Eu comprei esse kit aqui em 2018, na Feira da Beleza que eu fui, em Fortaleza, aqui no meu estado, no Ceará, e eu paguei R$75 nesse kit aqui, que é muito barato, porque hoje mesmo eu tava olhando no site Beleza na Web umas promoções, e o kit de shampoo e condicionador pequenininho, assim, que acho que é 250ml desse, tá R$74. Esses aqui, gente, ó, cada um vem quase um litro, são 980ml. E essa linha aqui, na época, tanto eu comprei como a minha cunhada também comprou, eu acredito que ela ainda tem os dela, o meu tá no finzinho também. Inclusive, eu deixei no banheiro pra que o Pedro me ajude a acabar mais rápido, a tempo da validade, mas esses dois aqui eu sempre utilizei eles juntos. Eu comprei com essa finalidade, de usar só shampoo e condicionador, sabe? Eu não comprei pra utilizar nas etapas do cronograma. O shampoo, ele é bem fluido mesmo, ele parece tipo uma água, assim, de tão fluido que ele é.
E o condicionador, ele chega a ser mais consistente, assim, grossinho, mas é não tão durinho, assim, sabe? É um meio termo. E eu gosto muito do efeito desses dois. É um resultado de salão. É, todas as vezes que eu vou fazer, tipo, alguma coisa no salão, sei lá, deixa eu dar um exemplo pra vocês. No meio do ano passado, eu fiz as minhas fotos, né, da formatura que a gente faz com a turma e tal. Eu precisava fazer babyliss no cabelo no salão, aí a moça mandou lavar só com shampoo e condicionador. Eu usei esse kit. É, outra vez foi agora na minha colação, em janeiro, quando eu precisava também fazer babyliss e chapinha e tal. Eu usei esse kit porque eu acho que ele nutre, reconstrói e hidrata bastante o cílio, sabe? É tipo um cronograma completo. Como tá perto de vencer e como eu gosto muito do efeito, eu tô mantendo eles no banheiro e tô usando com mais frequência, né? Tô lavando meu cabelo só com shampoo e condicionador. Às vezes eu passo óleo de coco e depois lavo com eles. É simplesmente perfeito, vale muito a pena. Principalmente se pegar numa promoção assim como eu. O preço normal deles, eu acho que passa de uns R$180. É bem salgadinho, mas na promoção vale muito a pena e também rende bastante. E pra finalizar esse lado aqui, vou mostrar esse kitzinho da Haskell de shampoo e condicionador, que também estão no fim, gente. Eu tô mantendo esse kit aqui faz tanto tempo que eu não uso, mas é porque eu não quero que ele acabe. Vou inclusive olhar a validade. Ah, é só pra 2021, ainda dá tempo, né, de usar ele. É um kit de reconstrução, se encaixa na etapa de reconstrução do cronograma. E a finalidade principal dessa linha, né, é realmente hidratar e reconstruir o cabelo. Tem óleo de rícino na fórmula, então chega a ser um pouco nutritiva, mas a função principal é força, brilho e crescimento. Porque tem a biotina na fórmula, que atua muito nesse processo de crescer, né, fazer o cabelo crescer. E esse kitzinho aqui, a média de preço, eu acho que é R$60, o kit de shampoo e condicionador, esse que eu recebi em parceria, não cheguei a comprar esses produtinhos.